Buenos dias, estamos no ar, eu acho, como sempre, mais uma vez. <laughs> Voltando aos trabalhos, galera, depois de uma folguinha aí que eu tava precisando de uma semaninha sabática <laughs> pra dar uma descansada. Hum hum hum. hum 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 vamos colocar tudo de diamante já que tem É. Gonçalo, você sabe como é Hoje tá é tarde, a fonte engarrafou E eu fiquei a pé hum, hum, hum. Vamos dormir. E aí, Cleitinho, Buenos dias. Como que você tá, cara? Tranquilo? Como está esse domingo? De boa, preguiçoso como deve ser um bom domingo. O meu tá, cara. eu Essa máquina aqui. Pois a gente precisa fazer uma fábrica. Futuramente já tem uma aqui. Mesa, posicionar essas duas também ó magma crucibo. Uma cruz, bom. Beleza. O Rita tá gostoso para ficar na cama, nublado, gelado. Oh, rapaz, aí sim, hein? Aí sim, velho. Esse aí... Não sei se eu precisar dele, cara, aqui, cara, é aqui. Melhorar. Beleza. Hoje a minha ideia é uh, começar de fato o Refine de Storage, cara. Vai melhorar. Andei uhum. fazendo uns Blaze Blood. Aqui também tá, cara. Aqui não tá nublado não. Aqui, em BH, né? Que eu moro em BH. Aqui tá friozinho, assim, sabe? Mas tá com sol. Hoje tá friozinho, cara. Tá bom, tá gostoso. Não sei porque que eu tinha essa bateria. Ela ela carrega as coisas? Eu não lembro. Carrega. Hum, já vai melhorar? Acho que eu vou, acho que eu vou upar, cara. Esse cara para esse aqui, ó. esse cara aqui provisoriamente ah, vai pra gente, só... Vamos posicionar aqui. Hum. E aqui a gente coloca o crafting grid. Certo? É, acho que eu vou fazer assim. Tá, vamos lá. O que a gente precisa fazer então? Aqui, um crafting grid. Uhum. Para isso a gente precisa fazer esse cara. E aí eu preciso de fazer o destruction e o construction. Uh, Para isso a gente precisa fazer Corporean Spark Pounder. Que precisa de Spark Bounder, que precisa disso aqui. Beleza. Então vamos lá. Vamos começar por aqui. Tá, antes de começar de fato, deixa eu pegar uns carvão aqui. Não deixo samba morrer. samba, samba pra gente samba. Vamos botar aqui. Não, o input eu pus em cima, cara. Aqui, ó. Beleza. Que bom que aqui vai produzindo aqui, ó, esse heavy oil, futuramente pode usar isso como combustível, né? E aí, boa buenas noites, buenos dias. <laughs> Buenos dias, estamos de volta, Anônimos. Uma semaninha de folga sabática que eu tirei pra mim, que eu tava precisando. E ao mesmo tempo a gente faz com o Coke. e tar. Tá, deixa aí fazendo. Deixa eu só pegar. Aqui. Beleza, boa. Vamos tirar esses o meu pedido final. Mais novo, o meu pedido final. Uhum. Deixa eu ver se eu... Ontem eu tava preparando umas coisas aqui, velho. Beleza. Tirei. Então, vamos lá. Uh, o que a gente vai começar a fazer aqui? Ah, desse aqui isso aqui. É... Vamos pegar aqui, ó. Já deixei separado. Pra gente fazer bastante Spark Pounder. Não sei se vai precisar disso tudo, mas já fica feito, né? Não não? Vou fazer aqui, ó. Vamos lá, a gente dropa tudo isso aqui. Vou até afastar um pouco aqui. You're crazy. E. Tá, por que que você não quer dar o raio, cara? Pozinho, seja muito bem-vindo ao hospício aí, cara. Valeu pelo seu follow. Fique à vontade, pozinho. Qualquer dúvida, sugestão aí que tiver, cara, pode ficar à vontade, viu? Tá, por que que não? Ah, que dá. Não sei por que não tava dando ali. Vamos lá, então. Tá, Pétalas, Nebu, Blaze Quartz. Boa. Três packs de Spark né, cara. Valeu, Pozinho. Buenos dias para você, cara. vem curtindo um sambinha um mine com mods. Lembrando que dicas, sugestões, é, dúvidas, enfim, são sempre bem-vindos aí, cara. Você fica à vontade. Tá jogando esse modpack também? Tá? Ah, deixa eu ver agora aqui, ó. Pra fazer esse aqui. Vamos pegar aqui. Vamos pegar aqui. Ah, cadê? Construction Core, vai. E esse aqui. Vamos fazer meio pack de cada. Tá? Só que eu preciso do Corpore Spark Pounder. Será que eu vou ter essa garrafinha, hein? Deu quatro ad. <laughs> Local coberto? Ah, exatamente, Cleitinho. Valeu, cara. Eu, é verdade. Acho que é isso mesmo. É, é aqui mesmo. Deixa eu ver. Eu tenho. Vamos pegar aqui 24, galera. Vamos fazer aqui o que der de 24. Vamos ver se vai dar o suficiente. Eu preciso de quanto? Um pack? Pra fazer o que eu quero ali, sim né? Hum... De um pack desse cara, ah então vai dar ó eu acho. o Spark Pounder. eu já farmei o ectoplasma. You're crazy, I love it. Vamos jogar esses Spark Pounder ali. Beleza, tá, vou até deixar isso aqui sem a gente precisar mais, tá, vamos fazer esses caras aqui, opa, tava no lugar certo aqui, ó. como é, Juge, <laughs> seja muito bem-vindo ou bem-vinda ao hospício aí, valeu pelo follow, galera, se estão chegando, se tiver alguma curiosidade, quiser saber alguma coisa da base, de como a gente tá evoluindo aqui, pode ficar à vontade, tá, algum mod... Tá, então vamos jogar aqui. Beleza. Show. Temos os 32 aqui. Vamos jogar esse aqui. Show. Beleza. Agora eu acho que a gente tem o suficiente para craftar as coisas aqui do nosso nosso grid vamos lá ó. crafting grid hein? esse cara tá ah, pega isso aqui isso aqui isso aqui isso aqui hum. nossa vai faltar esse carinha aqui é tretinha de fazer ó. Machine frame, deixa eu ver. Tem machine frame? Se eu fizer assim, ó. Não, eu não puxo. Tá. Machine. Tem um cara. Nossa senhora. Alumínio. Alumínio. Vamos pegar alumínio e fazer umas gears ali. E o alumínio, esse aqui. E aí, Net Souza, buenos dias, cara, tranquilo? Tô pensando em começar a enigmática 6 expert. O pozinho, eu tô curtindo demais o, o modpack, cara, eu tô curtindo muito. É, eu tô curtindo a evolução, sabe? Ele te coloca uns desafios, cara, de uns craftings e umas mecânicas diferentes, sabe? Hum, vou fazer pelo menos uns 4 aqui de uma vez, né, galera? Uhum, uhum, uhum. Separar aqui, ó. Tá, então se eu vou fazer quatro. preciso de 16 filters, 16 quartos, 16 Siered Brick. Siered. eu tô gostando cara tô tô me divertindo jogando ele tô curtindo construir a base automatizar as coisas tem muita fábrica que a gente ainda tem que fazer ainda aqui cara que vai ser bem legal tá tem que jogar lá embaixo aqui ó Agora a gente tá começando aqui, pozinho, o Refine de Storage, cara. Só agora, velho. Até daria pra ter começado antes, na verdade, né? Só que eu preferia adiantar um, outras coisas, preparar outras coisas, antes de começar o Refine, sabe? Hum, tá, vamos lá, ó. Então, aqui a gente precisa fazer um desse. Ahá! Temos o nosso grid. Boa! E um desse. Crafting Grid. Boa! Tá, vamos colocar ele aqui. Show! O que, é que fazer quando você pede criatividade para construir base? Constrói um basicão, pozinho. É, eu pelo menos tenho pensado assim, cara, sabe? Tipo uh, aqui mesmo, esse mapa mesmo, aqui ó, vou dar um, um panorama pra você ver, ó. Uh, tá tudo meio incompleto, tá, pozinho? Que eu tô fazendo as coisas de acordo que eu tô evoluindo, tá? Aqui ó, esse prédio tá faltando, né? O aqui e tal. Mas é, pode copiar de alguém, não tem problema nenhum, cara. Assim, pô, se você não tá sem criatividade, pega uma base que alguém copia. Um tutorial, saca? E às vezes, que eu faço também, Pozinho Quando eu tô sem criatividade, igual aqui mesmo, várias vezes eu fiquei travado para construir isso aqui. Já tem o quê? Uns três meses que a gente tá jogando? Dois meses, galera? Os dois meses, né? Um, dois meses não estou jogando aqui. Várias vezes eu fiquei travado, cara, nesse período aí, sabe? Aí o que, que eu faço? Quando eu fico travado, eu tento avançar em outros lados. Sabe? Tento avançar nas máquinas, nas quests e tal. Entendeu? Mas é isso. Ou então. Faz igual eu, pozinho. Eu fiquei. A última live foi domingo passado. Essa semana, galera, eu tirei pra. pra, pra eu me dar um tempo. Eu nem abri o um mine essa semana, sabe? Só pra eu dar uma descansada do mine, voltar com tudo, voltar animado, empolgado, com várias ideias. Às vezes a gente precisa dar uma pausa também, sabe? Mas eu assisto, tem vários canais, cara, de, de galera que produz conteúdo que eu assisto que me inspiram, sabe? Eu procuro me inspirar também nos canais, assim, sabe? Nos conteúdos que eu gosto e tal. A ideia aqui é construir uma cidade, tá vendo? E. A gente tá indo, tá, tá avançando aos poucos. Entendeu? Tá, ah, beleza. Agora a gente precisa colocar, galera, energia nesse cara aqui. Então, Cleitinho, eu aproveitei e tava brincando lá. <laughs> Fiquei semana jogando Ark, cara. Garante, ah, né, você não vai ser processado. É. Outra coisa também, Pozo, o que, que eu faço, cara? É, é o, o meu processo criativo pra construir base, porque é uma coisa que eu gosto. Eu não gosto. A minha onda, né? O que eu curto do Mine com mods e tal é fazer umas coisas bonitas. E ao mesmo tempo que sejam funcionais, né? Entendeu? Então eu gosto de combinar a construção com uma base o mais eficiente e prática possível. Essa é a minha onda, entendeu? E... O que, que eu faço, cara? Quando eu vou começar um modpack, um eu mais ou menos imagino um estilo de base. Então, tipo assim, essa aqui, por exemplo, eu quero construir essa cidade meio fantasy, steampunk, meio dark, saca? Então, por isso que ela é toda. Eu quero que quando você ande na cidade, você tenha uma sensação assim de. Sabe, uma coisa meio sombria, tal. Então, quando eu terminar, fazer uns detalhes, colocar umas, umas coisinhas aqui, assim. É, é como se estivesse andando numa. Uma, uma fantasy steampunk mesmo, sabe? Aí tem um, ter mais coisas assim, ó, pra você passar, sabe? Essa é, é, tá. Aí eu imaginei isso. Aí o que, que eu faço, Pozinho? Eu vou na internet e procuro arte. Não só. É, constru, eu procuro construções reais daquele estilo e procuro. É, arte conceitual também daquele estilo. Sabe? Eu recomendo, cara. Se você gosta disso também, de construir e tal, eu recomendo esse site aqui, velho. Uh, você pode criar uma conta gratuitamente lá e tem muita coisa. Aqui, ó. Aqui, ó. Esse site aqui, ó. Tá vendo? Chama Pinterest. Pinterest. Você cria, cria conta lá, cara, e aí você pode ter acesso a várias coisas, tá vendo? É, que podem te dar ideia. Olha isso aqui, velho. Imagina uma base assim, hein? Olha aqui. Ó, que louco. <laughs> é, como eu tenho pesquisado muita coisa, steampunk e tal. Ele meio que vai filtrando, né? A página aqui, mas você pode procurar aqui, por exemplo, sei lá, arquitetura, arquitetura grega, clássica, vai, clássica, tá vendo? Ó. Aí ó, tá vendo? Aí ele vai te dar alguns exemplos, ó. Aí você pode se basear nessas coisas, entendeu? Tem muita coisa de Minecraft aqui também, ó. Minecraft. Aqui, ó. Construção no Mine, tá vendo? Enfim, aí é que você vai buscando, cara. Eu tenho buscado muito, por exemplo, Steampunk. Você uh, pode ser steampunk building, build building, não buil, não é assim? Não é assim, né? Eu escrevi building errado. Mas ele entendeu. Aí você vai se inspirando, cara. Tá vendo, ó? Pode interior. Enfim, cara, o negócio é esse. Eu faço assim. Entendeu? E aí eu vou me inspirando, cara. Vou procurando, vou pesquisando. Olha esse aqui que legal. Esse é do Mine, ó. Olha que bacana esse aqui, hein? Bonitona. Vocês oh, oh, estão falando do Ark, galera? O Ark tá gratuito, vocês estão ligados, né? Deixa eu voltar para o jogo aqui. Mas fala em tempo fora. Vi, muito obrigado pela dica, né? O Ark é muito bom. Curte, Luiz, o Ark? Eu até pensei em trazer, cara, um pouquinho de Ark. Mas aí depois eu falei: ah, não, deixa eu só brincar essa semana. Qualquer coisa, quem sabe essa semana não rola, hein, Luiz? Uma livezinha aí. Se a gente for fazer um rolê lá, um boss e tal, no mapa novo, é, eu trago na live. E aí, Flash, buenos dias. É, para mim funciona assim, sabe, Pozinha? Agora, o processo criativo, cara, ele é muito único, assim, né? Ele é muito individual, sabe? Então, você pode ir buscando o seu próprio processo criativo, né? para mim funciona assim. Eu escolho um, um... Ah, eu tô com vontade de construir isso em Punk. Aí eu começo a pesquisar no Google, naquele site, no YouTube, saca? Steampunk, Steampunk Building, Steampunk Factory, Steampunk, sei lá, sabe? <laughs> Style, enfim. Vou procurando fazer umas pesquisas assim, cara. E aí eu vou tentando pegar ali uns detalhes e tal. E assim eu vou me inspirando. Uh, pena que para pegar o Midrur, você tem. Quê? Ah, é verdade, Cleitinho. É, isso é, cara. Você tem que estar tá no bolado do bolado, cara. Mas o mapa, eu tô curtindo muito, Cleitinho, o mapa, cara. E eu acho. Que é o melhor mapa de... para jogar arcs. Você fala assim: ah, eu quero jogar só um mapa, tá? Né? Eu não quero jogar em cluster. Quero jogar só o um mapa. É o Fejur lá, cara. Fejur é o melhor mapa, assim. O mais completão, sabe? Dá pra brincar bastante. Entendeu? É... Tô gostando demais, cara. Demais. E aí, Dudu? Buenos dias. Tá sem PC, Luiz? O, o Ark tá de graça, galera. Até hoje, tá? Quem pegar hoje o Ark lá na Steam fica pra sempre. Tá? Em busca de ser digno? <laughs> Começar do zero, Dudu? Quem quiser, galera. Pega lá. O Ark é um jogo bem legal. Apesar de, da empresa ser uma bosta. Mas o jogo é muito legal. Dá pra perder muito tempo nele. Perder assim, nem né, entre aspas. Ganhar, né? Se divertir muito com ele. Eu tenho 7 mil horas de Ark, cara. E olha que antes de eu jogar essa semana, tinha quase um ano, ou mais de um ano, que eu não jogava, hein? Gênesis 2... Gênesis 2 é legal também, ô Cleitinho... É legal também... o, o que eu não gostei, cara, assim... Falar assim, ai... que eu não gostei mesmo... O Gênesis 1... Eu não gostei... O Gênesis 2 eu gostei, apesar de ter explorado pouco... Falar em Gênesis 2, do, É... Que é coisa... Eu não sei se eu vou... Se eu conseguir entrar hoje... Vai ser só mais à noite... É, eu fiz as missões todas lá, tá? Se o pessoal quiser fazer à noite, o. Ou à tarde, no final da tarde, à noite, eu, né? Quiser fazer o boss lá, tá? Eu fiz todas as missões lá, já completei. Ô, Vitor, desculpa, buenos dias, Vitor. <laughs> eu li sua mensagem, Vitor. Só que eu tava no meio da fala, e aí. Eu acabei esquecendo, desculpa. Ai, desculpa, gente. Tá engasguei. Desculpa, Vitor. Buenos dias, cara. Avisa lá pra mim, Dudu, senão depois eu esqueço. Você avisa? Você pode fazer esse favor pra mim? Só manda lá assim. Ah, gente, o mestre terminou as missões, viu? Tá liberado o boss. <laughs> que é isso o pessoal que já quiser fazer hoje? Mulher. Pois é, pois é. Uh, muito bem. O que a gente precisa agora, galera? A gente precisa de. Eu tenho. Entangle? Acabou meus entangles? Entangle, acabou? Não! Sério, como é que chama? Isso aqui mesmo? Entangled block Acabou meus entangled? Não! Não! Não pode ter acabado, cara! Vou botar esse tanque aqui. Nossa, meus entangles acabou. Tem que fazer mais, galera. Uh, não vi, ó. Tá, ah, vamos fazer mais aqui. Tá, ah, esse aqui tá vazio, vazio. Esse aqui não tem. Entangle. Não tem. Corpóreo eu tenho que eu acabei de fazer né esse cara aqui. Uma carinha fraca mas nunca rolou. Ela não quis ouvir. Uh. Ou não. pum, não. Pum, pum, pum. Eu pego, eu pego, não pego. Não. Ei, Hailer, buenos dias, mestre. Eu peguei o Ark. Preciso baixar todos os DLCs? Não, Vitor. É assim: tem algumas DLCs que são pagas, tá? É, e algumas que são gratuitas. Então, o Gênesis, os dois Gênesis, né? O Scorched, o Aberration e o Extinction são pagos. Aí você tem as DLCs, que são os mapas gratuitos. O Fjordur, que é o último mapa, que é o que eu tô achando o melhor mapa de todos. É, é gratuito. O Ragnarok. O The Isle. Não, não, como é? Crystal Isle. E o Lost Ark. Esses são mapas gratuitos. E o The Center, também. São mapas gratuitos. Você pode escolher qual você quer baixar, Vitor. Inclusive, eu aconselho não baixar todos. Baixa só o que você quer jogar, porque eles são muito grandes. Tipo, cada mapa é 50 GB, saca? Então baixa só Lost Island. Lost Ark é o jogo, né, Vitor? Lost Island. Baixa só o que você vai jogar, entendeu? É, exatamente, igual o Cleitinho falou. Algumas são pagas, então você não vai conseguir todas. Valeu, Dudu, obrigado por avisar lá, cara. Tá, vamos fazer. Quantos que eu consigo fazer aqui? Pelo menos uns três. Aí, beleza. Tá. Bota aqui. Hum, caramba, Ih, rapaz, eu não tenho. Living Rock. Sunstone. Ai, meu Deus. Só tem cinco aqui. Sunstone. Só tem oito aqui. Ah, Tem que fazer mais hum. Sunstone Tá, precisa de firmemente Tem firmamente? Só 23 Tá na boa Uh, deixa eu ver se eu não tenho esse firmamento aqui, galera. Alguns blocos ficaram aqui. Ó, inclusive, Prismarine. Tem não, né? Tem não. Tá, então o que a gente precisa aqui? Prismarine Block. Uh, quais são as proporções? 6, 6 e 1 um aqui. Cara, eu podia fazer um pack desse negócio, né? Uh, Shiver, Shiver eu acho que tem. Não na usina. Ali na cantaria. É ela aqui que eu tô fazendo? Shiver Stone, isso. Tá, vamos pegar aqui eu guardar isso aqui, isso aqui. Vamos fazer três aqui. Um, três. Vamos fazer Prismarine. E aí, Valdinei? Samba do dia é Refined, cara. Vamos montar finalmente o nosso sisteminha de Refined aqui. Eu, pelo menos tentar, né? Hum, Olha que nossa farmzinha aqui, ó. Oh, aliás, galera, uh... o tubarãozinho sumiu, é ó. O tubarãozinho sumiu aqui. Não sei por quê. Zenito, é muito bem-vindo aí, cara. Valeu pelo seu follow. Hmm, Crystal Island. Não, tem o Lost Island e o Crystal Islow. Tem os dois, cara. Beleza. Beleza. Três aqui. E Fluorite... Hum, Eu só preciso de. Fizer as contas, galera. Pera aí. Hum... Um para seis, certo? Então, isso aqui tem. É isso mesmo, né? Meio pack Não é? Isso, um para seis, ó, um para seis para seis, isso, beleza. Faz aqui mesmo, ó. Vamos pegar aqui o nosso arco, joga tudo aqui, boa. Nossa senhora, velho, olha. Deu nem um pack direito esse negócio. Tá. Pega aqui. Ah, agora a gente precisa fazer a Sunstone, né, velho? Hum, como é que nós estamos de aura? Tá até bom. Hum. Deixa eu ver aqui, tá cheio. Eu vou trocar, galera. Eu vou pegar aquele cara, colocar ele aqui. E esse das flores eu vou talvez colocar aqui, ó. No lugar desse negócio. E o botânia vai passar aqui pra trás, aqui, assim, ó. O botânia vai ficar na beira do rio, aqui. A gente faz um jardim bem bonito ali. Vai vai já, vai vai dia. fica à vontade aí, cara. Pra dúvida, sugestão, qualquer coisa que você quiser. Viu? Só perguntar, falar que a gente troca ideia, conversa e tal. Como é que tá a aura aqui? O trauma, né? É o trauma, cara. Vai vadear Vai vadear Vai vadear fazer mais aqui Hum, que quest que nós cumprimos aqui. Uhum. Hum. Desengano, tá um aqui. Faltou ah o master corpórea. Tá precisamos de um shard. um god shard. Uhum, uhum. Vou botar isso aqui. Beleza. Entangle. Cadê a nossa chavinha? Tá aqui. Vamos linkar lá com a nossa... Energy Cell. E vamos ver, galera, esse negócio dizem, dizem que tá bebendo uma energia. Pera aí, como é que tá lá a configuração por baixo? Ele tá é Então a gente pode colocar ele e assim? Isso. E link aqui. Boa. Agora vem aqui, ó, Universal linka aqui, beleza. Esse entangle, galera. Ele simula o bloco que você uh, coloca. Então você linka, né? E como eu linkei a energia céu, ele é como se aquela energia céu estivesse aqui. Entenderam? Bem interessante. Uh, deixa eu botar aqui: itens. Isso, item não, energia energia aqui Beleza. Ah! Temos o refine funcionando, quanto de energia tá consumindo? 384, tá de boa, tá de boa por enquanto, né? Vamos chegar ali na usina, deixa eu pegar esse cara aqui. Beleza, e aqui, velho, eu já podia fazer um solo sortidor no canto do Brasil. Vê. Vamos colocar esse cara aqui. Isso aqui, galera, é o storage do ocultismo, tá? É esse cara aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é o, é o sistema de storage do ocultismo. É o que eu tô usando aqui, ó. <laughs> Opa, desculpa. E o que nós vamos fazer é ligar o nosso sistema do Refined ali. Como? Com um... Não sei como é que chama... Como é que chama o Storage Bus do, do Refined, hein? Refined. External Storage, não é? Acho que é. Acho que é esse aqui, ó. External Storage. Uh -huh. E aqui ó, a gente seta prioridade 10 para ele guardar tudo ali. E ahá, temos o nosso sistema. Quantidade, não, nome. Eu gosto de o nome ah, e assim. deixa assim normal normal auto select o que é auto selected não eu quero um que ele fique ele não fica aqui ó quando a gente pesquisa ele fique não tem né ó normal deixa eu ver aqui uh, cable é ele não ficou auto selected cable não fica que que é esse auto selected Então, vamos deixar nesse J2A aqui, ó. Porque aí ele vai... Se eu mudar aqui, ele procura no J. Ó. É, vamos deixar aqui. Cable. Tá vendo? Procura nos dois. E se eu procurar por aqui... Uh, door. Sei lá. Ele procura nos dois. Isso. Auto -search, keep, mas não sei se tem. É, não tem, Max. Não tem, ó. Tem esse auto-selected, mas eu não sei o que, que é isso. Auto-selected. Vamos deixar no J. Aqui, ó. J Synchronized to A. Ah, entendi, Dudu. Entendi. Bom, então vamos deixar. Entendi. O auto-selected já abre aqui, ó, pra gente escrever. Tá. É, vou deixar assim então, ó. Isso. Que quem já abre procurando. Ô Chiquinho, seja muito bem-vindo aí, valeu pelo follow. Fique à vontade, cara. Tá. Uh, eu vou colocar esse cara aqui, galera. Nós vamos fazer uns HDs, depois eu vou passar esses HDs talvez para cá ou para cá, não sei. You're crazy. Mas por enquanto vamos deixá-lo aqui. E quanto que a gente já tá consumindo de energia? 900 FE de energia, velho. Véi. véi do céu. <laughs> tá, aqui eu preciso arrumar, né? Pera. Vamos aqui. Tá, você vai receber. Of, isso. Você vai receber por trás e extrair por baixo, não é? É, eu receber por trás. Pera, eu, eu tô produzindo menos do que ele tá usando não, hein? vixe, Maria, já temos problema de energia. Usina. Não, aqui. Aqui só transfere 16 mil. Acho que é melhor a gente trocar esse cara, hein? Mas pior que se trocar ele, eu vou ter que trocar um monte de coisa. O lado tá certo. O lado tá certo. Tanto que recebeu é energia aqui, ó. Esse aqui é que eu não sei se tá certo. Ah, aqui, peraí, peraí. Sul. Tá. Não, é norte, cara. Norte, aqui, ó. Receive. Ah, aí, ó. Ah, agora sim, agora sim. Ah, obrigado, Dudu. Show. Mas eu, eu, esse problema da energia, galera, já era previsto, tá? Uh, já, eu já sabia que ia ter problema com a energia. que já já não tem que mexer com isso. E aí, Fábio, buenos dias. Isso, beleza, ó. Tá rolando. Por enquanto, galera, era pra dar conta, tá? É, talvez, o que a gente tem que fazer? Talvez hoje na live mesmo a gente possa fazer o seguinte O problema é o seguinte Eu não, não consigo nem aumentar O número de De Geradores que eu tenho Porque o cabo não dá conta de passar Certo? A energia Eu teria que fazer esse cara Pra fazer esse cara a gente precisa desse E para fazer esse a gente precisa desse cara aqui, ó a gente poderia tentar avançar para fazer o Metallurgic Infuser. Que era uma boa, não é ruim, não, na verdade, sabe? É, inclusive é o próximo passo aqui, ó, do, do gate. Aqui, ó. Se a gente conseguisse fazer isso aqui, chegar até aqui, é GG. Aí fica de boa. Pode fazer isso, né? E aí, Dark? Buenos dias! Tudo tranquilo, cara? trocar o cabo de energia para ter problema de energia é então chiquinho é o problema é que eu não consigo fazer o cabo ainda melhor sabe para fazer o cabo melhor eu teria que avançar aqui que alguém pode fazer bom beleza temos o sistema linkado aqui até porque também uma coisa que eu gostaria de fazer, galera, é ah, esse cara aqui, ó. Não pode acontecer o que aconteceu da outra vez. Ai, eu... porque faltou combustível. Tá, a gente precisaria. Só que o range desse cara é extremamente limitado. Por enquanto não tem problema, porque tudo que eu tenho tá aqui, né? Tá ali, ó, naquele cara, certo? Mas depois uh, vai ter coisas que eu quero guardar fora. Então. Viram um o novo modpack do FTB? Qual, que? Qual o nome? Otpack para um dezenove já. Eu vi tão pouca coisa da 119, cara. <laughs> Ai, gente, nossa, desculpa, tô esquecendo de... Ah, esse Plex Glass, Vi, eu vi, cara. Eu cheguei a dar uma olhada nele. É, eu fiquei meio assim, porque ele não tem nem Refined nem Applied, né? Não é esse? FTB One, Marcos? Uh, rapaz. Pô, oh, mas será que vão pular um 1.18? Eu tava achando que a 1.18 ia ser a versão de mods. Tem a Ah, então eu confundi, então, Sike. Eu lembro que eu olhei e falei assim: Não, não tem tal mod. Tinha um mod que eu senti falta lá, sabe? Hum... Tá, próximo passo, galera. Deixa eu pegar essa quest aqui. Vamos avançar então, pra gente poder fazer os cabos melhores. E já resolver o problema de energia. Porque depois não vai adiantar, cara. É... A gente não vai conseguir desenvolver o sistema mais. Porque. Isso tem hora. É o Create? Não lembro, cara. Agora eu não lembro. Ah, galera, eu comecei a colocar vidro aqui, ó. Na... Ô, oh, meu Deus, já acabou o voo aqui? Na Greenhouse, ó. Que a gente tava mexendo na última live. Quem lembra? <laughs> o básico custa é isso? Imagina se tem um Ares. Sim, Marcos. Tá roubadão o custo aqui, cara. De energia do Refined. O pessoal já tinha me alertado pra isso, sabe? Eu já tava sabendo. <laughs> Botar o voo aqui pra gente. Ó, oh, a gente eu ganhei tanta área para trabalhar aqui, galera, que tava ocupada, que eu, nem eu tô acreditando, sabe? Olha o tamanho dessa área que a gente tem para trabalhar agora, cara. Mas eu comecei a colocar os vidros aqui, ó, de de mana, né? Fiz uma cúpulazinha aqui Pra produção de árvore. E agora tem que trabalhar no interior dela, né? fazer o interior. Então, vamos lá. O uh, que, que eu fui fazer ali? Ó, oh, vamos lá. O que a gente precisa fazer então? Vamos avançar aqui, ó. Vamos fazer uh, esse blazing agitator. Vamos trabalhar nisso. Blaze rod. Blazing Rod. Ah, é, Blazing Rod. Tá, vamos marcar ali também. E precisamos fazer o nosso Metallurgic Infuser. Beleza. Vamos ver aqui. Eu prevejo que isso vai levar a live inteira. Vamos lá. Ó. Hum, vamos subir lá. Vamos usar nosso terminal? Só porque a gente pode! <laughs> Tem nada, né, velho? Tá, precisamos de Blazing Rod. Uh, eu tenho aqui no sistema Blazing Rod. Blaze, tenho. De 4. Uhum. Já upei, galera, aqui, ó. Nossos carinhas pra Blazing. E aí, JV? Buenos dias, cara. Como é que tá a jogatina lá, JV? Por que, Marcos? Meu ótimo, ela de mederite, aumentou 500%, como assim, cara? Olha, ela é mó bonitinha, Marcos. Fala isso não, cara. Ó. Aí, ó. Ela é mó bonitinha. <laughs> Nossa Senhora, hein. <laughs> O Fax falou que ela é praticamente a mesma defesa Que a Aldemodium Ah, mas Eu não conheço a armadura de Aldemodium, cara Eu nunca joguei o aldemodes Mas me falaram Que ela é roubadaça, né? Não, não é, não, cara Você pega a de Terra Steel, por exemplo Talvez, não sei Se chega a comparar com a Aldemodium, cara. A de Terra Steel é, Ela é boladona é muito superior a da a Netherite já, cara. Mas você em vez de pegar a raiva do NoFax, você pega a raiva da armadura, Marcos. Pô, é uma boa armadura early game, cara. Eu acho que é fácil de conseguir, entendeu? Dá mais com mods. É fácil de conseguir e e ela dá uma boa proteção pro início, sabe? Início e pro meio também, dá mais se tiver o ou Apoteoses, né? Pra você deixar ela bolada nos encantamentos. é Tá, precisamos de quatro desse cara. Deixa eu ver aqui. Tá, já vamos fazendo esse carinha aqui enquanto isso. Tudo, tudo, tudo mundo bem, todo mundo ama. Beleza, temos esse cara. Uhum, uhum, uhum. Ah, temos que ir evoluindo aqui, apesar de quatro desse carinha. Nossa, é tretíssima esse crafting, velho. Tá. Rapaz, vai energia aqui, hein? Se eu, tivesse, eu tinha adiantado isso aqui antes. Ah, vocês vão fazer as abelhas? Massa, cara. Aí, aí vai ficar de boa. Vocês têm que ficar com raiva do Nofax, Marcos. Você não do, da armadura, cara. Tá, vamos lá. Hum, preciso de HV. E uh, eu preciso de quantos desse cara? Quatro, né? Quatro desse cara, então eu preciso de oito HV. Uhum. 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 Vamos pegar ácido lá, pra gente poder craftar. Ih, tá lotado de ácido aqui, rapaz. Opa. Um. E aí gordinho tirei a semana de fogo gordinho a caixa seja muito bem-vindo ao hospício aí valeu pelo follow sinta-se em casa fica à vontade para trocar ideia com a gente Tá uh, vamos lá, vamos pensar aqui, galera. Preciso de esse cara. Quatro desse, tá? Então eu vou precisar de quatro desse cara, certo? Então eu preciso de oito HV, 16 MV, 32 LV. Não é isso, nossa senhora. Uhum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16. Vai dar? Vai dar? Vai dar? Ah! Deu! Deu! Não acredito, velho! Que sorte! Sei que teria dado um Forever! Não, eu, eu tava já meio esgotado, assim, sabe, Godinho? Quando você vai chegando no limite, assim, do, da criatividade, da disposição. Acho que principalmente da disposição, galera. A disposição é o que. É o que manda, assim, sabe? Deixa eu essas duas pumps para elas se juntarem ali. Ah, elas estão com coisa, estão com criosoto. Ah, tá. Peraí, gente, deixa eu arrumar isso aqui. Hum... Pega de cima, você joga aqui, pega daqui, vamos pegar um mecânico aqui, mecânico pipe. Serve de cima aqui também Eu posso tirar isso aqui né Só pra gente deixar isso arrumado galera É mas então Eu tava meio já cansando assim Tipo, tudo que tinha que fazer Eu tava com preguiça, cara Pelo menos comigo é assim, galera Começa a dizer Ai, ah, tem que fazer tal coisa Ai que preguiça tem que fazer tal coisa. Ai que preguiça. Isso é um sinal de que eu tô cansando do negócio, sabe? Aí essa semana, cara, eu falei: Pronto, vou dar, um, vou dar uma, um tempo do mine. Aí eu fiquei a semana inteira. Nem abri o mine, Marcos, essa semana, cara. Fui abrir ontem. Ontem que eu entrei aqui no mapa pra preparar algumas coisinhas pra hoje, né? E eu fiquei jogando Ark, ó, oh Marcos. Ark Overwatch, né? Aproveitei que lançou o mapa novo. Tinha muito tempo, Achei mais de um ano que eu não jogava Ark. Aí eu fiquei brincando lá no mapa, cara. Tá, agora a gente precisa do MV. Hum? Tá, vamos pegar a Terracota. Hum. Nossa, olha, por um pouquinho não dá distância, cara. Beleza. A quem fale que é a vida da gente... Eu já podia ter pego... já podia pegar... Electrum também, né? Ah, farmar é com nós mesmo, cara. Não tem preguiça, não. Aí eu tô jogando com a turma aí do Dudu, a Actina, o pessoal da Cautota que chama a tribo, né? Tá brincando, cara. Nasceu, Dudu! <laughs> Valeu pelo apoio esse tempo todo. Não só de sub, né, Dudu? Mas o apoio de. de. de tudo, cara. De servidores, de... de tudo, né? De parceria... Todos esses anos... Não, Gordinho... Foi só uma semana assim... É uma folga... Eu chamei de folga... Saca? Aí você tira, cara... Fica uma semana... Eu nem abri o Mine... Sabe? Deu até vontade de abrir o Mine... Em alguns momentos... Mas eu falei... Não... Vou ficar a semana inteira sem abrir o Mine... Fiquei jogando Ark... E Overwatch... Aí você volta... Bem mais animado... Entendeu? Você imagina, Gordinho... Tipo assim... É, eu faço a live de mine gravo o vídeo de mine aí para fazer isso eu tenho que entrar antes de jogar preparar construir é, pensar mine, ah, mine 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 sabe tipo cara chega uma hora que você quer fazer outras coisas sabe 6 MVs. Então preciso de 16 blocos de elétron. 16 blocos de elétron. Uh, 16 plates de lead. Deixa eu ver. Lead. Tem. Uh, preciso de 16 desse cara. Ah. Uh. 16 escara um. e agora eu acho que eu tenho tudo tá. <laughs> tá faltou botar esses caras aqui né tá 30 de wood 30 de wood, de wood hum. tem aqui nossos villagers Tá. Temos 16MV. Agora precisamos do. Oi? Hum, hum, hum. Ah, meu Deus. Ah, ele não me deixa tirar daqui. Ih, eu vou ter que tirar isso aqui então, galera. Vai ficar só J-Synchronized. J-Synchronized to Way. É. Senão eu não consigo tirar aqui, ó. Ok. Ah. Uh, tá, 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 tá. E precisamos desse cara aqui agora. Não? Não, preciso fazer o HV agora. Bloco de estilo. Como é que eu tô de estilo aqui? Steel oh, até ligar o sistema todo, galera, aqui. Opa, lugar errado. Isso. Até ligar o sistema todo aqui? Tá quase, tá quase. Mas vai ser esse. Vai pra lá, vem pra cá, pega recurso. Uh, still é esse aqui não. Still aqui. Ei hey, Lilian, bom dia! Buenos dias! Deus é se acabar em teu carnaval. Essa música eu, eu ouço ela, eu não consigo pensar o tanto que ela é atual, cara. Oito blocos de steel ah, em teu então, carnaval Tá Plate tem. E esse cara tem? HV. Vamos ver. E aí, chefinho? Buenos dias, cara. Não, tem que fazer. Oito HVs. Boa. E agora vai? Não. Itapã. <laughs> <Ida, pans. Sans> Quatro. Boa. É o que a gente precisa. Beleza. Agora. <sus> Ah, uh, preciso de mais um desse. Não tenho Copper Coin. Acho que tem Villager que vende ali, não tem? Vou pegar Esmeralda aqui. <coughs> Emerald. Uhum. Deixa eu ver. Aham, você vende. Tá, mas vamos pegar um desconto aqui, né? Mas mestre nem fala oi pra mim. Falei, Lilian. Buenos dias. Você viu que o Ark tava de graça? Tá até hoje, chefinho. Até dia 19, se eu não tô enganado, viu? Quem quiser pegar, galera, o Ark é o um momento. Deixa eu ver aqui, ó. LV. <laughs> Buenos dias, Lilia. Eu cumprimentei você. Ué, Eu não fiz copper coin, mas alguns aqui tá. Beleza e agora está faltando o quê? Bloco de Quartz em Richard. Mas aqui está preta. Um, dois, três e quatro. Um. Hum. Mais quatro desse <laughs> faltou esse cara. Quantos que eu preciso são um... quatro para cada? Estou fazendo quatro, eu preciso de dezesseis dele. O uh, tem, beleza. <laughs> Beleza. Oh, my, faltou copper coin. Não. Mais dois copper coin. Beleza. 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 Agora esse aqui. Falta tudo. Tá, preciso de 16 escara. Dezesseis desse, ah, um, dois, uh, vou ter que comprar cabos. Quatro, esse aqui, puf, puf um dois três quatro desse e e aqui e aqui beleza boa nós já agiliza muito né velho tá e agora temos esse cara aqui três cadê o outro Uai. Blazing tá aqui. Ahá! E aí, Galego? Buenos dias, Galego! Como que você tá, meu caro? Tranquilo? Já peguei, fiquei mó feliz. Ó que massa, chefinho! Não acredito que paguei e agora tá grátis. É, eu, eu não ligo muito, não, sabe, Lilian? Assim, eu tenho 7 mil horas de arc, sabe? Eu paguei por essas 7 mil horas de, de, de jogo, sabe? Eu não ligo muito, não. Mesma coisa com o Overwatch. Agora tá essa, essa discussão também, né? Que o Overwatch 2 vai ser gratuito. E o povo tá assim: ah, mas quem comprou vai ganhar alguma coisa? Quem comprou e agora vai ser grátis? Fala, gente, tem também 3, 4 anos que você joga Overwatch, sabe? Você pagou para jogar esses 3-4 anos. É, eu não ligo muito, não, sabe? Eu sou muito de boa com relação a isso. Agora, se eu tivesse comprado semana passada, aí talvez eu ia ficar triste, sabe? Ô, <laughs> oh, que espada legal! Não é legal essa espada galera legal essa espada hein Vou fazer ela depois só para diversão é o P ela dá tá dando quanto de dano aqui 13? 13 corações de dano? 26 de dano? É mesmo? ó oh, legal essa espada, gostei. dela. bonitona, ó. Tá. Beleza. Cumprimos aqui, agora aqui. Metalúrgica Infuser. Vamos partir para o Metalurgic Infuser. O que, que eu preciso? O que, que eu tenho? Nada. Preciso de um Fluid Encapsulator. Que já dá pra gente fazer. Boa. Preciso de Osmium Gear. Tá, vamos fazer. Osmium. Onde está o Osmium? Osmium, tá aqui. Ai, nossos bandeiros O ataque Speed. Oh, vamos fazer dela. Vou fazer ela então, hein. Porque é dia desses, Marcos. Porque é dia desses, você lembra que a gente faz ela aqui. Ô Lilian, você chegou a jogar esse novo mapa? O nova DLC do, do Ark? Ou você tem um motempão um, um que não joga também? Beleza. Isso aqui é a parte fácil, galera. Oh, eu nunca usei esse Blazing Agitator, cara. Do, do RF Tools. Eu sei, é, é negócio de geração de energia, não é? É pra gerar energia. Tá. Vamos ver esse cara aqui. O que eu tenho? Nada. Esse aqui. Hum. Ah, não tem nenhum desses Tá, não tem nenhum desses Meu Deus, tem nada, cara Vixi, galera Vamos lá, então hum, Faz um desse Deixa eu tirar esse cara daqui Tira esse e esse hum. Tira aqui Tira aqui Vamos deixar esse carinha aqui Caso a gente queira a fazer discos hoje, não sei se a gente vai chegar a fazer, galera. Vamos focar aqui primeiro. Eu podia fazer mais, né? Esses crafting chato que ainda não temos. De fazer uns quatro. Quatro desse, Esse cara que precisa desse cara. Que precisa desse cara. Quatro desse, Tá aí. Pra fazer o, o Pequeno, Dois vira um. Ou oh. então, fazer mais aqui. Fazer ele lá. Hum. Oh, que massa, galego! Ditando videozinho. Galera, quem não conhece aí ó, os canais do galego, tanto aqui na Twitch quanto lá no YouTube, dá uma passada lá, velho. <laughs> Conheçam lá o canal do Galego. You're crazy. Babizinha qualquer. Seja muito bem-vindo ao hospício aí. Valeu pelo follow. Sinta-se em casa. Fique à vontade. Qualquer dúvida, sugestão, dica... Curiosidade é sempre muito bem-vinda, fique à vontade. Faz mods você utiliza todos os possíveis, babizinha. <laughs> Aqui eu tô jogando um modpack, babizinha. que é um modpack bem grande, bem completo, que é o Enigmática 6. E a gente tá jogando no modo expert. No modo expert, sabe? E aí ele te obriga a mexer com Praticamente todos os mods que tem no modpack, sabe? E são muitos. 300 e tantos mods, assim. Aí você tem que fazer um... Uma bagunça. Por exemplo. Eu tô querendo fazer uma máquina do mecanismo. para isso, ó. Eu tô mexendo. Fiz, tive que fazer coisa do F-Tools. coisas do Thermal. Tive que usar o Pneumatic Craft aqui. E vamos usar de novo aqui. Pneumatic que Deixa eu ver... Uh, como é que faz aqui, ó, é mesmo? Uh, precisa de um balde de plástico para cada um aqui, certo? Uh. E uh, a gente precisa de quanto de pressão? Uh, aqui é aquela pressão que precisa de muito, velho. De muita pressão. E muito calor, Tá. Uhum. Então já vamos ligar aqui ó, puf liga aqui, tu. eu preciso subir a pressão aqui, já vamos esquentar aqui, uhum. bota aqui, tu já vamos pegar balde. Fazer mais plástico já já, cara. Quantos que foi aqui? Três, quatro. Um. Tá quase chegando. Continua subindo, por favor. <laughs> Mas qualquer dúvida, curiosidade que você tiver de modo específico, o Babizinha, pode perguntar que eu paro aqui, a gente mostra, fala, conversa sobre. tá? Chegou na temperatura? Começou a fazer. boa. Boa. Ah, desliga aqui. Acho que ele vai manter a pressão aqui alta. Vamos deixar assim. Destino. Tá, vamos lá. Uh, puf, puf, puf. Puf. Beleza. E agora precisamos de Invar plate. Invar plate tá vou precisar pesado demais, né? E... A famosa FUNABEI Nada <coughs> Seria alguém Beleza Aí com esses três caras agora, a gente joga eles no aqui. E tá, precisa de carvão. Ok. Um, dois, um, Isso, dois, um. Ah, Vamos pegar qual aqui? Problema social. Se eu pudesse, eu não seria um problema social. Passei pra cá, galera, ó. As coisas. E é aqui que a gente precisa. Deixa eu fazer o seguinte. Uh, andesite. Só pra gente poder andar aqui, né? Hum. Então, ó, a gente joga aqui, joga aqui e joga aqui. E bota um fogo aqui. Uh, tá. Tá quase. Quer dizer, tá quase essa parte, né? <laughs> Meu Deus. Rogue Machine. É isso que eu tenho? Rogue Machine, é. Então agora é só a gente jogar lá embaixo aqui. Intellectual. Cara, é muito legal esses bracinhos, né, trabalhando. Se eu pudesse eu não seria um problema social. Se eu pudesse eu não seria um problema social. <risos> <risos> Domingueira, galera. Domingueira, dia de curtir um samba. Ah, pra quem é maior de idade, tomar uma caipirinha. Quem é menor de idade, tomar um guaraná. Hum, beleza, beleza. Tá, temos o o, me, o Meiuca aqui, ó. Certo? Beleza. Então agora esse cara, o uh! uh nove Redstones. Ilusão eu sou eu dançar você 1, 2, 3, 4. Boa ah, 36 redstones que eu vou precisar, não é isso? Redstone 32 36. Ô, oh, gente, eu fui buscar redstone lá. O tanto de redstone que eu tenho no sistema, velho. podia pegar na verdade quatro blocos aqui né quatro blocos isto e deixa eu pegar um tanque aqui não danço eu danço a você olha ele não enche aqui fluid encapsulator Fazer o seguinte aqui, ó. Beleza. Usar, Danço eu dançar você. Beleza Pra mim, tanque então, Já tá de noite de novo Será possível? Tá, vamos descer aqui agora. Gente, aqui craftzinho, hein? Tirar esse aqui temporariamente. Tá, esse aqui. Hum? Beleza. Temos aqui. Joga esse cara aqui. Hum. Opa. Tá, precisamos de alta temperatura que temos mais ou menos. Bota pra queimar mais um aqui. Liga aqui. O que eu não fazendo? O que? Ah, são nove nove baldes. Ah, meu Deus. É nove baldes para cada. Ah, meu Deus do céu. Tá, vou precisar de muito mais redstone do que isso. Vamos desligar aqui. Hum... Velho, eu fiz quatro, né? Cinco. São 10 blocos para cada. Então são 40 blocos. No caso, já fiz 4. Então faltam 6 aqui. Isso. E... e aqui. Ixi... Vou para agilizar aqui, ó. A gente pode Metade aqui uh, pega um componente, uh, pegar outro aqui também marcado, Vou pegar aqui mecânico. Não liga aqui? Oh, meu Deus do céu, não acredito que eu fiz isso. E agora, como é que eu tiro aquele líquido dali? Recebe por cima também. aí, oi, foi. Agora tem um balde aqui, pega um balde aqui, pronto. Ei, hey, Adriano, buenos dias, como é que você tá, meu querido? <risos> <risos> Nada, concordar? Comer um pãozinho com manteiga na chapa e tomar um café preto, domingão, já ficou pê, ô -lo, louco, aí sim, hein? <laughs> e robô, buenos dias também, seu robô, tranquilo? Como é que vocês estão, galera? Tudo tranquilo? Hoje nós estamos ralando aqui, cara. Hoje. Estamos vendo aqui, se faz o Metalúrgico Infuser. E esse cara aqui? já podia adiantar ele, hein? Uh, trabalhando no domingo, robô? putz E aí, Fael? É servidor? Não é assim, não, Fael. Não é assim, cara. Primeiro você chega e fala assim, Oi, você vem sempre por aqui? Ah, se casar com tiradentes já chega assim, é servidor. Passo o IP. Pô, eu fico intimidado, cara. Tá, eu preciso de. Ah, eu vou fazer quatro, né? Vamos fazer quatro desse cara aqui, ó. Esse aqui. Uhum. Seu Pedro Segundo. Pronto. Uh, se eu for fazer quatro, então eu preciso de muito mais disso aqui. Vamos fazer um que é o que a gente precisa hoje, né? Vou pra Caipirinha agora. Faça a playlist aí. A Caixa é, entra no Discord, me manda mensagem privada lá, cara. Dá uma exclamação DS aí no, no chat. Aí vai ter o Discord do canal. Entra lá, me manda mensagem prifa, privada que eu te mando a playlist. O nome dela é no Spotify, tá? <laughs> Oi, boa tarde. Tudo bem, meu amigo? Você está jogando em servidor? É, não tá bom ainda não, ainda tá intimidador, sabe, Rafael? Ainda tá meio assim, né? Acho que a gente ainda não conseguiu ter uma intimidade assim, sabe? Para isso ainda não, sabe? Mas te respondendo, sim, é um servidor. You're crazy. I love it. É @TGB seja muito bem-vindo ao hospício, Jefferson. Não. Jeff. Jeff Sudos Bravo. <laughs> seja é muito bem-vindo aí também, valeu pelos follows, cara. É um servidor, mas é um servidor fechado, Fael. tá, É um servidor fechado, cara. Você perguntou se era um servidor. É um servidor. Não é, Saik? Já chega assim. Da prefeitura. E aí, Jeff, beleza, cara? Tu, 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 tu. Manda salve, meu amigo Nathan. <laughs> salve, Nathan. Cadê o Nathan? Chama o Nathan pra live aí, Jeff. Pô, ajuda aí, cara. Ajuda o canal aí, velho. Ou o Nathan está na live, mas está tímido. Ou ele está aí com você presencialmente vocês dois estão assistindo juntos a live. Pois é, Saik, né? Tem que chegar. Oh, oi, tudo bem? Você vem sempre por aqui? Ah, aceita tomar um cafezinho com pão de queijo? Porque eu sou mineiro. Ah, pão de queijo conquista corações por aqui. É. Ah, Ainda mais se tiver queijo no pão de queijo. Aí conquista mesmo. Eu quero fazer isso aqui, ô, robô. Esse cara aqui, ó. Power Core e aí para fazer ele eu preciso fazer um Thermopneumatic termo processing com redstone estabilizada e, e esse carinha aqui, hum, beleza ó, acho que aqui deu o que a gente precisa galera, eu acho tá, vamos ver, dá para fazer pelo menos quatro Lá ah, tem o nether no Stranger Things? É porque nether, oh Adriano... Nether, se eu não me engano, cara... Na etimologia da palavra... Ela vem daquela, do, do, daqueles idiomas... Saxões ali, sabe? E... Ele tem a ver com... Tipo, terra baixa, terra de baixo... Terra inferior... Alguma coisa assim, saca? Terra profundo, profundo, profundo. Tanto que o, o nome da Holanda... Né? No inglês é Netherlands, né? que é terra baixa, sabe? Porque a Holanda é abaixo do, do nível do mar, né uma boa parte, pelo menos. Então, Nether tem a ver com isso, sabe? Aqui, como no Mine, o Nether seria meio que o inferno, né? a terra inferior, terra de baixo, alguma coisa nesse sentido, né? Entendeu? Então não me, não me espanta. Beleza, beleza. Tá, agora a gente bota a temperatura nesse cara. Aqui. Vamos manter a pressão. Submundo, é, alguma coisa assim, entendeu? Uh, já fez. Deu nem tempo de ver aqui, cara. Ô, louco. Cara, eu preciso colocar um link desliga na frente ali, né? <laughs> é, é porque assim, eu não gosto de classificar direto como inferno ou submundo, ou pelo menos entender, porque como tem a Holanda, né, que chama Netherlands, né? <laughs> É, pode ficar parecendo que a gente tá estigmatizando né? o país, sabe? E aí, seu Pedro? Gente, eu preciso atualizar o VOD, Está muito atrasado agora, hein? Essa semana não teve lives, galera. Então, não tá tão atrasado assim, mas tá atrasado. Já tava atrasado antes. Eu vou ver, se eu lembrar, assim que acabar a live, eu almoçar, eu. eu... Eu vou lá e, e atualizo as lives lá, tá? No, no VOD. Pra vocês veitarem essa semana. Fazerem o Mestre Flix. Beleza. Galera, Consegui. Vamos fazer o nosso Metalúrgico Infuser. Tá, beleza. Temos a Power Cell. Ó. Ó, que cumprimos quests. Vamos pegar aqui porque vai que dá um loot que ajuda, né? É. mencionar o chad. Uma ajuda, mas não atrapalha também. Não. Vamos lá. Ah, agora falta esse cara, que é chatinho de fazer. Porque a gente vai precisar disso aqui. Hum. Card box. Faz umas quatro. Vamos tentar fazer mais de uma receita desse. Desse cara. Prepared Base. Deixa eu ver se eu tenho ele aqui. Prepared. não. Opa. Pre... Esse aqui? É. Prepared, tá? Eu tenho dois dele. Ok. Tá, dois dele eu faço uma receita. É o suficiente, mas eu consigo fazer mais dele? Hum... Consigo... Tá. Hum... Eu jurava que eu tinha... Unassembled de PCB. Não tem Unassembled de PCB. Pelo eu não tenho aqui embaixo, galera. Eu acho que eu jurava que eu tinha desse cara. fazer alguns aqui? Uh, deixa eu ver aqui. An assembled PCB. Preciso de empty PCB. Deixa eu ver aqui ó. PCB. Uh, aqui ó. Tem 64 aqui, velho. Tá. Vamos pôr eles aqui. Não dá pra ir? Ah, primeiro eu preciso jogar aqui. Hum tá, deixa eu fazer alguns aqui. Uh... Uh, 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 uh. Chest pega aqui um Hopper. Zumbi, morre antes de chegar em mim, por favor, tá? Será que assim ele tira? Não sei. Hum. Tá, isso é um processo que demora, hein? de PCB, cara. Oh, eu consigo fazer ele aqui? Pera. Uh! Mais rápido! Ó! Oh. Muito mais rápido que aqui, ué? E esses caras aqui, galera, as abelhas produzem pra gente, deixa eu ver se eu não me engano. Aqui, ó. Tem 89, que as abelhinhas estão produzindo. Aliás, deixa eu ver como é que tá isso aqui. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Como é que nós estamos de garrafinha? Tá razoável. Aqui tá bem. Aqui. Tá, ah, tá produzindo. Show. É, acho que tá tudo bem aqui. Não conferi, cara, isso aqui hoje. E aqui. Beleza. Qual o nome da abelha? PCB? Exatamente, robô. PCB. É ela mesmo. Deixa eu ver. Ela deve estar aqui, ó. Eu acho. Ih, eu acho que foi ela que saiu ali, ó. Eu acho que é ela que saiu ali, ó. Exatamente, ela, ó. Ela está relando no plástico aqui, olha lá, ó. PCB. É ela aqui, ó. Aham, uhum, adora, cara, adora. Chiquinho, é, qual o modpack? Desculpa, cara, eu viajei aqui. É, o robô respondeu aí, exatamente. Esse aqui é o Enigmática 6, tá, Chiquinho? Eu baixei ele no CurseForge, no Launcher do Curse Forge, E... E a gente tá jogando aqui no modo Expert, cara. E aí mistura as receitas tudo, deixa o negócio mais difícil e mais desafiador. Tá, por que que você não... Ah, tá fazendo, tá. Bom, beleza. Vamos deixar fazendo tudo aqui, galera. Hum... Não, o que, que eu preciso? Ah, aqui, esse cara. Hum. hum preciso desse cara. Deixa eu salvar ele ali. para ataiar aqui pra gente, né? Tá, beleza. Esse Ram aqui, eu achava que eu tinha bastante dele também. Aparentemente não, né? Aqui. Hum... Ah, então depois, ó, a gente pode automatizar com essa outra receita, velho, ó. Não. Essa aqui, ó. Em de alói. Hoje oh, eu consigo fazer em de alói. Ah, não consigo não, não tenho lítio. Nossa, eu demorei tanto tempo para responder assim, Chiquinho. Foi mal, cara. Nossa, eu perdi um monte de mensagem, velho. Do robô. Por que é impossível, Net né, Souza? Por que é impossível ver os VODs de abril? Você pode ver, Robô Net Souza, no canal de VODs, cara. Pode ver nos canal de VODs, tá tudo lá. Mas foi mal, Chiquinho. Desculpa a demora, cara. Às vezes eu demoro assim, mas depois a gente volta e responde, viu? Qualquer coisa, Chiquinho, insiste na pergunta. Não tem problema não, tá? Pode insistir. Então, vamos de conseguir lítio? Deixa eu ver aqui, Marcos. Eu sei que tem como conseguir pelo pneumatic, tá? Aqui, ó. Uh, não. Aqui ó, uh, você pode colocar o Brine no. no. na refinery. Provavelmente vai ser o jeito que a gente vai fazer. E o Brine. Então essa Steam vai ter que jogar fora, pega o Brine, joga ele na Refinery e faz o Liquid Lithium. Produz mais Steam. O Liquid Lithium joga no Termopneumatic e faz o Lithium Dust. Provavelmente é porque eu quero fazer essa fábrica, o Marcos. Eu quero fazer ela aqui, ó. Num prédio que vai ficar aqui, ó. Nesse local, sabe? E aí, eu vou ligar os dois prédios aqui, ó. E esse prédio aqui vai ser só fábrica, sim, cara. Fábrica de lítio, fábrica de não sei o quê. São fábricas que vão ficar rodando para encher um determinado estoque, sabe? Eu vou fazer aqui, ó. Aí eu, eu quero fazer uma desse cara. Também vou deixar um estoque de basic circuit, sabe? Que aí deixa rodando, cara. Monta essa sequência toda aqui, sabe? automática direto tal. Enfim, vamos ver se vai dar certo esse plano, né? Mas essas coisas que eu acho que a gente vai usar bastante, sabe? Uhum. Mas tem no meu canal de VODs, né, de Souza. Dá uma exclamação VODs aí, cara. Eu, eu exporto as lives todas pra lá. É isso que eu tô te falando. Lá no YouTube é o Mestre Isque Lives. <laughs> o nome do canal. Dá uma exclamação VODs aí pra mim. Tá, vamos lá. Já que a gente não consegue, por enquanto, Você fazer a outra receita. I love it. Vamos fazer aqui. Aqui. Vamos fazer aqui. Ah, esse cara não estaca, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ver, cada um faz quanto, hein? Faz um carinha desse, velho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis um dois três quatro cinco seis mais um um dois três quatro cinco seis tá bom um dois três quatro boa beleza agora esse cara a gente joga aqui daí tem que jogar duas vezes engraçado né Espera ele terminar de fazer os, os caras aqui. Vou fazer o seguinte, tiro aqui, bota esse. Apesar de você. Aí, ó. Aí, Neto Souza. Se quiser conferir lá, cara, só não vai com a música, né, galera? Porque não tem como, mas... Ah não, é porque esse período aí foi um período que eu fiquei sem fazer live mesmo, né, Tzo? Foi, eu fiquei uns 10 dias sem fazer live. Não, não tá avançado não, cara. Quer dizer, eu acho que não tem um salto, não. Foi um período que eu fiquei sem fazer live mesmo. Mas qualquer coisa você pode perguntar, né, de Sousa? Que a gente volta aqui, cara, e fala dos mods. Na, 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 na. O que eu tô querendo fazer mesmo? Esse cara. Agora a gente precisa encher com a essência que no Fluid Encapsulator. Cadê aquele carinha de tirar, esse, de tirar XP, cara? Cadeu, tinha... é isso aqui, não é? Stick. é. Como é que é aqui? Deixa eu ver. Não, Filho de mim. Isso bota aqui, sim, aqui, boa. A uh, tira esse cara, ta feira hum. mais, pôs aqui, pôs. Foi assim, você fez o barquinho. Achei legal quando acabou o barquinho. No próximo VOD vai evoluindo pneumático. Eu falei, tá faltando algo ali. Eu acho que não, né, de Souza? Eu acho que não. Mas agora eu não lembro também. <laughs> e aí, gordinho? Terminou o e de... Não, tamo. Quer dizer, montei o sisteminha básico, gordinho. Tem aqui uh, um Crest Grid, tá? É, e aí eu, tô, eu liguei ele no, aqui no ocultismo, naquele sistema do ocultismo, saca? Então tá o, o sistema básico. Oh, aliás, galera, e se eu colocasse... Né, eu preciso de dois blocos de distância, é. Então eu tô lendo. Eu tô. O que eu fiz? Eu pus o Refined para ler esse storage aqui, ó. Tá? Aqui, ó. Ele tá lendo ali. Ah, eu não fiz nenhum HD ainda. Vou ter que ficar para a próxima live. E agora o que eu quero fazer, Gordinho? Eu tô fazendo o Metallurgic Infuser porque é o seguinte. Eu tô transferindo energia via Entangle Porter, certo? Só que o Entango é a única coisa que ele aceita tirar energia dele é o cabo do mecanismo. Ele não aceita o RF Tools, o Xnet, saca? E o cabo do mecanismo, esse básico, ele eu já tô no limite de transferência dele. Então não adianta eu aumentar a produção de energia, porque eu não vou conseguir transferir essa energia por causa do cabo. Então, o que, que eu tô fazendo? Eu tô fazendo o Metallurgic Infuser. Pra upar o cabo. Universal. Eu quero fazer esse cabo aqui, ó. Então eu preciso fazer esse cara que faz no Metallurgic Infuser. Então, a gente fazendo ele, eu consigo fazer esse cabo. E esse cabo transfere 51 mil RFs por tick. Aí eu posso aumentar a minha produção de energia e aí eu posso aumentar o meu sistema do refire. Porque é o seguinte, Gordinho, ó. Um Crashing Monitor. O disk drive e o controle. E aquele external storage. É só isso que tem do sistema, tá? Só isso aqui tá gastando 900 RFs por tick. Aqui, ó. Então precisa de muita energia. Entendeu? E Fanger, buenos dias. Madrugando com o que Que isso, Fang? Já tem 20 minutos atrás, já vieram me chamar pra almoçar aqui, velho. Pra você ter uma ideia. Botar o um Entangle na bateria do poa, Será que ele puxa? Não sei. Ah é, Godinho, você jogou esse multi-pack pô. Você sabe que o, o refine aqui que gasta energia pra caramba. Mas eu tô fazendo isso, estou fazendo agora o Metalogic Infuser. Hum, hum, hum. Vou botar aqui, galera, para fazer, ó, os outros. Como é que eu tô de printer de circuito? atende ah, tem, de boa. Essa eu tenho, galera. Boa. Uhum. Quatro tá bom, né, galera? Pra começar, hum, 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 hum. Hum, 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 hum. quero ser moldura. Na verdade eu preciso só de uma receita, né? para fazer aqui, mas eu tenho que fazer mais Engraçado, na receita que ele fala Que precisa de dois passos, tá vendo? Ah, não, ó Tem aqui, ó hum... Uff. E atenção, expectativa. A metalúrgica Infuser é boa. Pode chorar. Beleza, tem que pôr energia ali, né? É... De mais um entangle. Uh, aquela hora eu só fiz um, né? Acho que foi, cara, acho que só fiz um. Hum. Eita! É, pagou. Contra um ah, beleza, vamos jogar. Mais mais um desse. Mais um desse. Pegar ali mais Living Rock, o meu cantil, já. Hum, é difícil fazer o voodoo que voodoo no bonequinho, You're crazy. I love não né? Souza. É... deixa eu ver aqui. Spawner, uh -huh. esses bonequinhos aqui, né? Não, não é de boa. O teu penal, você pagou. You're crazy, I love it. É de boa, cara. É difícil não. Farofinha seja muito bem-vindo ao hospício. Valeu pelo follow e lins. Assim fala lins seja muito bem-vindo aí também valeu pelos follows, galera fiquem à vontade aí sintam-se em casa não mas é difícil não Net Souza é de boa cara vou fazer aí ó só cuida da aura hein da é sapling sapling Aqui. Mas eu acho que dá para comprar o Marcos essa saplin. Eu acho que eu comprei, cara. E ó dá para comprar ela É o que, que eu tô fazendo, galera? O que, que eu tô fazendo na minha vida? Que siga que eu tô fazendo, cara? Ah, em Tango. Uh, entangle Ah, não creio Que faltou um corpórea, cara Beleza, entangle Show uh, Ele já tá setado, né, pra Deixa eu só ver onde que eu pus aqui Tá com um aqui, beleza, e bem no meio, uhum. Vou colocar na mesma posição ali. Uh, andesite, vamos usar andesite de. Foi aqui, nesse rumo. Não foi um para trás. Aqui, ó. É o indo da cabeça, mente do pé. Show. Dum. tem samba. Ando pra quando o carnaval chegar. Cara, aqui eu acho que eu vou descer pelo canto aqui, ó. Me guardando pra quando o carnaval chegar, aí fala assim: não, deu errado. Beleza. Temos energia. Agora precisamos de Redstone e Energized de Uia! Nossa, cinco steel casing! E bastante biomesa! Cento e vinte e oito mil miliband. Alguém sabe como é que funciona esse que vibrator? Ele é para achar óleo, não é? Hum... Tá, beleza, uh, usa dez. 10... Millibuckets pra cada... Cada redstone dá quanto? 10. Ah, tá. que aqui um pack. Ah, é? Funciona, gordinho? Não sabia. Talvez o craft seja hard... Aham! E agora a gente vem aqui e clica aqui. Pronto! Agora nós podemos aumentar a nossa energia, velho. Hã? Hã? Agora nós podemos aumentar a energia, cara. E eu vou fazer o seguinte, galera. Eu acho que eu vou trocar aquela... Aquela energia Cell, cara, por uma Cell dessa aqui, né? Tivesse que guarda 10 milhões. Quanto que aquela lá guarda? 56 milhões, ela guarda mais. Só que eu acho que ela transfere mais, ó. Aquela lá. Olha os geradores já não estão dando conta, velho. Ó! Quase no limite aqui da parada. Estão quase no limite, cara, de consumo já de energia. Boa! Nós temos o Haddened, né? Deixa eu ver aqui. Furnator Blazing. Ah, uh, rapaz! Quantos que eu tenho? Oito. Preciso de 16 desse carinha. Se eu, se eu der conta, a gente já upa ele, velho. Aliás, aqui, ó. Se eu não me engano, a sua energy cell transfere 3k. Isso aqui? Não. É 16. Essa transfere 16. Agora, uh, céu do poa, transfere quanto, cara? Se for, acho que vale a pena, hein? Poa. Uh, 20 mil, cara. 20 mil, velho. Acho que vale a pena fazer, galera. E trocar. A gente troca aqui, ó. O problema é que, para trocar aqui, uh, eu vou ter que ir em todos os lugares onde tem um entangle e trocar, cara. E eu não lembro direito. Tem aqui... Talvez aqui na... Opa. Aqui não. Aqui, ó. Nas abelhas. <coughs> Que tem... E... Ai, com a coordenada? o oh, melhor ainda então, hein? Tem certeza, gordinho? Não, não entendi, Anonymous, que você falou, cara. Aquela Energy Cell que eu tenho lá é a de Blazing. Ela transfere 20K. Aqui, ó, se foi isso que você tá falando. Ó, eu tenho essa aqui do thermal, tá? Que transfere 16. E aquela lá, ó. Aqui, ela transfere. É, essa é a Blazing, tá vendo? Ó? A Blazing transfere 20K. Não, acho que a gente podia fazer, Gojin, um baú desse. E já podia fazer um Fornator. O pack, eles Fornators, na verdade. Né? Porque eles vão produzir 800 RFs cada um. Vai ficar 6.400 RFs que eu vou produzir, não é isso? 800 vezes 8. E agora eu tô produzindo... 8x360 Nossa, mais Increase. que dobra, cara I love it. Que isso, seu mente Uai, cadê o O, o, o alerta da Da Raid? Ah Ah <laughs> Ah Rosiel, seja muito bem-vindo é aí, cara. Juniorzinho, seja muito bem-vindo. Manteiguinha, seja muito bem-vindo, galera. Mente, como que você tá, meu querido? Eu faço lives de Minecraft principalmente. E principalmente com mods. Às vezes, de vez em quando, rola um vanilão também. Uh, tenho também um canal You're no crazy. YouTube, pra quem quiser dar aquela força, dar uma exclamação YT aí. E sejam todos muito bem-vindos. Muito obrigado, Mente. Muito obrigado pela sua hype. E aí, Fanny, buenas tardes. You're crazy. Galera, obrigado pelos follows. Fiquem à vontade, sintam-se em casa. Qualquer dúvida que vocês tiverem de mod e tal, se a gente souber, eu falo. Se eu não souber, o chat aí tem uns caras que manja demais de mod também. Então tirem curiosidade, dúvidas sobre a base aqui, o que, que eu tô fazendo, o que, que a gente fez, como que a gente fez tal coisa. Fiquem à vontade, beleza? Hoje nós estamos jogando Enigmática 6. É um mod pack. No modo expert, tá? Então, é isso. <laughs> E aí Mark, buenas tardes, Farming, vim pelo mente, seja bem-vindo Farmeng, é, Mark obrigado pelo follow, Farming, obrigado pelo follow, Pack Games obrigado pelo follow, sejam todos muito bem-vindos galera, tô com fome, porém bem, eu também tô com fome, Mar... hey, que é isso aí Mark? Mark, Mark, pô Mark o canal primeiro, véi. vai que eu engano e sou é legal só na primeira meia hora. <laughs> e aí, Juniorzinho, tudo tranquilo? Galera, sejam todos muito bem-vindos Mark, entra lá no Discord, vincula o Discord com a... com a Twitch Pra você ter acesso às salas do Discord, dos do, do subs lá Trocar ideia com a galera Tem uma comunidade bacana aqui no canal, cara Você vai curtir, velho Dá pra fazer bons amigos aqui nessa galera Vai lá, Mente. Obrigado, Mente. Obrigado demais pelo... pelo, pelo gank, velho. <laughs> Valeu, Mark. Galera, quem quiser saber o canal do YouTube, dá uma exclamação YT aí no chat. Pra vocês acompanharem a série que tá rolando lá. É... Tô fazendo... Tô terminando a série de... Create Above and Beyond. O Mente tá jogando esse modpack também, né? Eu tô... Tentando encaminhar ela ali pro final. E tô pensando em vários projetos lá pro YouTube também, tá? Então quem quiser dar uma força, quem puder, acompanhar lá o canal, assistir os vídeos, comentar e falar a sua opinião, o que achou. Será sempre muito bem-vindo. Valeu, Mark. Muito obrigado, cara. Mark, exclamação DS. Entra no Discord. E... Vincula a sua conta da Twitch com o Discord para você ter acesso às salas de subs, mano. E a gente atualmente tá com dois servidores ligados ao canal para os subs, velho. Um Vanilla e um com mods que tá justamente com esse modpack aqui, velho. Tá? Então se você quiser brincar com a galera, conhecer o pessoal, está convidado. FH, FFH, GTS. Seja muito bem-vindo ao hospice aí. Valeu pelo follow também. Tudo bem, galera? Para a galera que chegou aí, uh, essa aqui é a nossa base, tá? Uh, eu estou construindo aqui uma, uma cidade meio, meio dark aí, meio coisa, tá? Uh, cada prédio aí tem a sua função, a sua produção sendo feita. E hoje nós estamos mexendo com a parte de... De storage, né? De sistema de storage aqui com o refired e ao mesmo tempo também melhorando a nossa energia, tá? Que é justamente o ponto que eu estou agora. Eu quero melhorar aqui a produção e a transmissão de energia. A cidade sem telhados, por enquanto, por enquanto, tá? <laughs> Evelyn, vim trazer amor. Muito obrigado, Evelyn. Ô, oh, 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 Evelyn, a, a ideia Evelyn, é o seguinte. Eu queria construir uma cidade meio fantasy, meio steampunk, assim, sabe? Uma mistura dos dois. E com um ar mais sombrio, tá? Não macabro, tá, galera? Sombrio. Tipo assim, escuro, sabe? É... E eu queria construir... A minha ideia era é, construir não só uma base na horizontal, mas uma base também na vertical. Então, a ideia é que tivesse não só vários prédios, mas que você uh, tivesse vários, vários níveis de acesso entre os prédios, tá? Então, aqui você consegue acessar os prédios por vários níveis. Então, tem o, o chão, o nível do chão aqui, né? Do piso. Ao mesmo tempo, tem os níveis superiores, assim. Você vai poder andar na base por vários níveis, sabe? Eu quero fazer uma coisa meio louca, assim, meio doida, entendeu? E aí eu quero que seja um ambiente também legal de andar por ele, sabe? Você vai andando e vai tendo pilares e prédios e não sei o que. Imagina que tudo prédio, assim, ó. Prédio aqui, prédio aqui, tal. E aí você passa, tem máquinas rodando. Essa é a, essa é a, a onda dessa base aqui, sabe? Vamos ver se vai ficar legal no final, né? Mas como disse o gordinho aí zoando, ó, é a cidade sem telhado, porque os prédios estão todos sem telhado, tá vendo? Aqui ó, falta os telhados todos, só aquele lá que tem telhado, e aquele e esse aqui ó. O resto tá tudo sem telhado, precisa acabar. Então, gordinho, é... eu vou fazer o interior dela em off e quando a gente for instalar a produção vegetal, a gente volta nela, mas com ela já construída e decorada. Eu não vou decorar ela em live, não. Eu comecei aqui, ó, colocar os vidros do Botânia, tá vendo, ó? Fiz a cúpula aqui, essa semicúpula, né? Aqui das árvores. E aí eu vou fazer o interior dela e a frente dela aqui, ó, em off, a decoração, sabe? E quando a gente for trabalhar aqui, quando fazer a produção vegetal, eu faço em live. Uma fortaleza? Não, uma cidade que. Oh, como é? Kizomaku. Assim que fala? É uma cidade, cara. Eu quero fazer uma cidade aqui, ó. Aqui, ó. Esse aqui tá mais um pouco... Tá mais acabado, galera. Ainda não tá finalizado totalmente. Falta umas decorações, umas gracinhas que eu quero fazer. Mas eu dei uma caprichada a mais já aqui nesse prédio, ó. Esse aqui é a produção de blocos, ó. Então aqui a gente tem fábrica de cobblestone, fábrica de blackstone de Deep Slate, Basalto, essa pedra aqui que chama Shiver... Shiverstone, é... Cascalho, Gravel, né? Areia, Flint e uh, argila. E tem esses três aqui também, ó sendo produzido aqui. Então aqui é a nossa fábrica de blocos e aqui embaixo é a fábrica de vidro. Só que aqui embaixo não tá arrumado não, ó. Tá tudo feiosão ainda. Precisa arrumar. Mas Isso aqui é a nossa fábrica de vidro, ó. E o vidro vem para cá. Aí eu preciso arrumar aqui esse storage ainda. Muita coisa para fazer, galera, nessa série e Se quiserem acompanhar, sejam bem-vindos. Fiquem à vontade. Eu ficarei muito feliz. Até perdi o Dunkinu, verdade. <laughs> Mas vamos lá, vamos voltar o temático aqui. Se vocês chegaram hoje, galera, quiserem, tiverem curiosidade de saber alguma coisa de algum outro lugar da base ou de algum mod, de alguma fábrica, só perguntar, tá? Eu paro, interrompo, não tem problema nenhum. A live é pra gente trocar ideia, cara. Trocar ideia de construção, trocar ideia de mod, trocar ideia de automação, trocar ideia do que for, entendeu? Cara, deixa eu, eu sempre olho esses caras. Aqui, por exemplo, ó. Moonstone, velho. Emerald. Vamos comprar tudo que ele me vender de Moonstone aqui. Vem cá. Ops. Aí, ó. Moonstone é bom. Muito obrigado, viu, seu moço? Valeu. Oh, meu Deus, esqueci de, de mudar a tela. Agora foi. Ah, e domingo, galera. Domingo é o dia que a gente ouve um samba durante a live, entendeu? Então hoje a playlist é só samba. Então aproveitem também a playlist. Fica o convite para conhecerem aí os. Alguns dos grandes sambas que nós temos. Fábrica de Andesite, gordinho. É, tô fazendo com abelha, tá? Uh, aqui, ó, a gente pega Artwood. Cadê? Eu não tenho aqui, não. Uh, deixa eu pegar ali, ó. Pra te mostrar. Aqui, ó. A gente pega aqui, ó. Essa madeira aqui. Tá vendo? Aí, aqui, ó, eu coloco a madeira aqui. Nesses caras. Esses caras colocam a madeira ali, ó, tá vendo? Aí, as abelhinhas, quando elas saírem daqui, elas vão polinizar essa madeira e vai transformar em um desses aqui, ó. Um desses dois. Só dou ouvindo samba? Ô, oh, louco. Bom demais, né, Nossa, eu adoro samba, cara. É aquela abelha do... Do Create, ô, oh, Godin, É Clockwork Bee, eu acho. Vamos esperar ela sair aqui, ó. Olha aí, olha aí meu guri ah. Acordo escutando em off que isso seu Jay você nem deu um bom dia para nós Jay e aí Kiko buenos, buenos dias Kiko como você tá meu querido? Kiko vocês não me mandaram sem o Adriano Cadê o Adriano? Tava aí quase agora vocês me mandaram lá se vocês querem que atualize lá o servidor, cara, para 1.19, hein? Olha aí. Cadê a abelhinha? Sai, abelha. Bom, é isso, gordinho. A abelhinha tá ali, tem duas abelhas. Elas saem, vem aqui no, nesse negócio, rela aqui, volta polinizando. Quando ela poliniza transforma aquela madeira em um desses dois, tá? E aí, Kiko, tudo tranquilo, cara? Como é que você tá, velho? Pois é, mas quer que atualiza o mapa e pronto, ou quer começar de novo, do zero? Tranquilo, Kiko. Vocês que mandam, cara. Vocês que mandam. Só atualizar? Beleza. Vou perguntar pro Adriano também, se pra ele tiver tudo, tudo bem. Aí eu já atualizo. Se não, a gente conversa mais um pouco. <laughs> Vou mandar mensagem para ele. Ele tava aí quase agora na live, cara. Deve ter ido almoçar, alguma coisa assim. Então vamos lá, galera. O que, que eu preciso fazer? Eu preciso fazer. É muito chato fazer dielétric. Tá, vamos lá. Tá, silicon e send hum, Silicon. Uh, qual que é a proporção? 3 para 2 para 2. Cara, vamos fazer um pack cheio. Não vai dar muito, né? Hum... Deixa eu ver, se eu fizer aqui, ó. 3. para dois. O TAR nós temos aqui, ó. rapaziada dois aqui e sende hum. pegar areia aqui hum.

Eita! Então tá, né? Eu já tenho. Ô, <laughs> oh, beleza, olha! Ai, ai. Às, vezes, às vezes eu gosto de mim, viu? Às vezes eu gosto de mim, viu? Às vezes eu me amo. <laughs> já deixei pronta a parada ali, um monte. Não lembrava. Aí, nossa senhora, que beleza. Tá, agora a gente precisa pegar lá os nossos geradores. Vamos pegar lá. Vamos na usina. Então vamos lá aqui. Beleza. Beleza. Isso aqui nós estamos upando, galera. Os geradores, tá? Eles estão produzindo 360 RFs. Vão produzir 800 RFs, ó. Agora. Essa. Então agora a gente vai começar a produzir muito mais RFs aqui. Tá. E vamos fazer a nossa bateria, né? A bateria opadinha aqui, ó. Essa aqui. Deixa eu ver se eu tenho alguma cell aqui. Tem uma base aqui. Hum... Eu consigo upar ela direto? Consigo, velho. Oh, isso é meio roubado, hein? Beleza. Não? Não consigo? Basic. Não consigo, não, né? Que não, acho que ele só aceitam um tier anterior. Apesar de mostrar aqui, ó. Jeremias, olha pelo seu fórum. seja bem-vindo aí, Jeremias. Fique à vontade, sinta-se em casa, cara. Olha o craft do gerador. Ah, porque eu tô olhando o gerador, cara. Aqui, ó. Tá certo. É, eu tô olhando o gerador, velho. E, ó, esse aqui é aceita assim, ó. Nossa, velho. Ah, eu preciso fazer mais plástico, cara. Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui. Plástico. Tá vendo, ó? Preciso fazer mais plástico. Vou deixar 16 aqui. Você é velho guerreiro alumínio de e signalum tá eu preciso de quatro de cada para cada um aqui 76 é eu preciso de um pack então, vamos lá alumínio e hum. pegar aqui alumínio é esse aqui isso alumínio signalum Boa! Cara, a noite, da atmosfera que eu quero para essa base, velho. Tudo meio escuro. Vazonde. <laughs> assim que fala o seu nome. Esse aqui é o Enigmática 6, cara. No modo Expert. Tava olhando errado, Max. Tava olhando o... o Fornator aqui, ó. Vamos tirar ele daqui. Hum, hum, hum. Alô, Realengo. É Aquele abraço. Bom, vamos lá, galera. Uh, Dia elétrica. Dia elétrica. Tá. Uh, esse cara eu preciso passar quatro vezes aqui. Então são quatro desses pra cada um desses. Tá certo. Um pack de cada. Boa. Vamos lá. Na fábrica. E aí, seu Aiba? Essa semana, seu Aiba, eu acabei tirando uma... F... Me dando uma folga, tá ligado? tava precisando dar uma, uma arejada na cabeça, o aiba do do você tava muito travado, sabe? Então foi muito bom cara para mim. É... Para distrair a cabeça, sabe? É legal essas mãozinhas funcionando, né, velho? Aí eu acabei tirando a semana de folga, digamos assim, sabe? Das lives. E eu aproveitei e joguei outras coisas, fiz outras coisas também. Dei uma mudada, sabe? Uma variada? Pra voltar com tudo, assim, entendeu? Foi bom, cara. Foi bom. Voltou, tô bem animado. Eu tava animado com as séries, mas sabe quando você. Ah, tem que fazer tal coisa, tô com preguiça. Ah, tem que fazer não sei o que, tô com preguiça, sabe? Aí eu dei uma. Uma. Essa semana de folga, eu me dei essa semana de folga, porque eu volto animado, com vontade de fazer tudo, sabe? Tenho novas ideias, a gente acaba fazendo outras coisas, então acaba gerando novas ideias. Pro, pro que a gente tá fazendo. Mas foi isso, cara. Foi mal sumir isso assim do nada, né, velho? Sem avisar, sem nada, né? Desculpa aí, Aiba. Project Zone 3, ô! Oh. Essa é sensação que de, de esgotamento assim, ô oh, Vazonde? Bloqueio? Quando chega o frio, fica dando volta em volta da lâmpada pra se esquentar. Depois se senta no prato, prato da lâmpada pra descansar. Fica dando volta em volta da lâmpada pra se esquentar. Minha avisa, Reginaldo. <laughs> Mas quando foi assim, vazão de fase, pelo menos para mim foi bom, cara. Essa semaninha aí de folga, sabe? Aí eu aproveitei que tinha muito tempo que eu não jogava Ark Survival. Eu adoro jogar Ark. É... Pelo menos adorava, né? E tinha muito tempo que eu não jogava, saca? E. Tá, ah, precisa só de dois, né? Ah, temos aqui. Pronto. Vamos botar ela lá. E vamos ver, vamos ver, Gordinho. Tinha muito tempo que eu não jogava Ark, cara. Tinha mais de um ano que eu não jogava Ark, assim, sabe? Porque eu tinha enjoado de Ark. Eu tinha jogado tanto Ark que eu tinha enjoado, cara. E. Saiu um mapa novo de Ark agora essa semana também. Aí eu já. Voltei a jogar um pouco de arque, é saca? I love it. E aproveitei pra brincar um pouco no mapa novo. E descansei nem abri o Mine essa semana, galera. Primeira vez que eu abri o Mine foi ontem. Desde a live de domingo, passado, eu abri o Mine ontem, sabe? JD, JD, HD, JS, HD. Seja bem-vindo aí, cara. Valeu pelo follow. Vamos ver, gordinho. Vamos testar, cara. Agora, hein? A hora da verdade. Agora é a hora da verdade, hein? Vamos ver? Tira aqui. You're crazy. I love it. Oh, e a vantagem é que eu posso deixar todos os lados para receber e extrair, né, gordinho? Apesar dessa aqui caber mais, essa aqui eu consigo. Ela tem um output maior. E eu consigo extrair de todos os lados. Isso facilita muito na hora de, de configurar os em Entangle, né? Agora vamos ver lá se funcionou. Oi! -a! Aí sim, hein, gordinho? Aí sim, hein? Ó! E aqui a gente fica com um história de extra só para o ó. Podia colocar esse aqui, né? Pro Refined. Luner, é assim que fala, Luiner? Seja muito bem-vindo aí, Luiner. Tá curtindo a playlist, Evelyn? <laughs> Aliás, quem que falou que ia me mandar mensagem no Discord? Deixa eu ver. Querendo a playlist? Não abandonei não, seu Fang. Foi o famoso dar um tempo, sabe? Pô, vamos dar um tempo... Eu fiz com todo carinho, Evelyn Todas as músicas eu ia lembrando de samba Que eu curtia, sabe? Eu não sonhei com você Na época eu não tinha máquina de lavar Aí eu tinha que lavar a roupa, né? No tanquinho. Aí eu deixava pra lavar no domingo de manhã, porque tinha uma rádio aqui em BH, deve ter ainda, né? Ela deve ainda tocar. É, que tinha um programa de samba no domingo de manhã. Aí eu me acostumei, sabe? A lavar a roupa. Isso foi alguns anos, assim, né? Que eu passei. Então eu acostumei, domingo de manhã, a ouvir samba, sabe? Eu ia lavando roupa e ouvindo samba. Lavava a roupa todinha lá, né? No tanque, batia a roupa, enxaguava, pendurava, não sei o quê. E eu me acostumei, aí domingo de manhã, Evelyn, a, a gente toca só samba na live, sabe? Durante a semana varia, a maioria é rock, né? Um rock clássico, um rock antigo que não tem perigo de assustar ninguém. E final de semana, no, no domingo, é só samba. Modpack PC de padaria? e Creuzinho, puxa vida. Não sei, cara. Alguém tem alguma dica, galera, de modpack mais leve? Tenta os Skies ô Creuzinho. Sky. Modpack Sky costuma ser mais leve, cara. Tenta algum Sky. Mais um pouco, amor. Eu ainda não dancei com você. Fica, fica faltando alguma coisa, é, exatamente. Agora eu não sei se eu. Eu podia ter só invertido as duas, né? NTC2? Aí Creuzinho ó, ele é ele é leve ou gordinho esse Modpack? Muito bem galera ó, agora temos Refined tá, uh, temos alguma energia aqui para ele, temos uma folga para poder fazer mais e uma coisa que eu tenho pensado galera é investir um pouco em energia solar cara, essa energia solar do Poa ela é muito roubada. Eu Eu acho que a gente pode fazer uma energia solar antes de partir para energia nuclear. Cadê? Eu? Aqui, ó. Porque a gente já tenta fazer o reator do tamanho máximo aqui, né? Ó. Mas antes disso, eu acho que eu vou fazer solar. Pra gente começar, galera, a automatizar as receitas, ampliar esse sistema, fazer HDs aqui e fazer os crafters também. E aí, seu querido? O Marco, muito obrigado pelo follow Isso é muito bem-vindo ao hospício. Tu-tu-tu-tu-tu-tu... Tô bom, na ontem não foi cal. Eita, rapaz! Coisa que eu mais gosto é desenhar o som de samba. É mesmo, que Marcos. Você desenha o quê, cara? Você faz arte, tipo design? Se for, Kizo, manda no Discord lá algum portfólio que você tiver, cara. Eu faço parte de uma equipe chamada Os Guerreiros. E direto a gente tá precisando de arte, cara. Aí já tem alguns designs que a gente trabalha, mas é sempre bom ter mais contato. Me manda e se você tiver um portfóliozinho, não sei se você faz profissionalmente isso, né? Você faz thumb, gordinho? Dando mole, gordinho. Hoje a gente mexeu aqui, oh, querido, com o Refined, finalmente instalamos o computador aqui. <laughs> eu já tava com ele mais ou menos pronto há bastante tempo, mas só hoje que eu fui instalar ele e a gente deu um upgrade na produção e na transmissão de energia para dar conta do Refined, querido, porque o Refined aqui, ó, oh, o Refined é só isso aqui, ó, oh. tem só isso e mais um uh, external storage aqui, tá vendo? Só isso, só isso ele tá gastando 900 r 950 rs por tick. Eles colocaram refinance para consumir muita energia, cara, nesse modpack, sabe? Ah, é só pro hobby? Não, de boa, quisou. Zo... Se quiser compartilhar no Discord lá também, pisou os desenhos, cara, fica à vontade, tá? Lá tem uma sala lá para postar imagens e tal. Pois é, cara. Aí o que que acontece, querido? Eu tava limitado. Uh, eu montei o básico hoje e a gente ficou limitado na questão do cabo. Porque. Aqui ó, esse cabo só transfere 3.200 RFs por tick. Entendeu? Então o cabo ia limitar aqui para mim o... o tamanho do meu sistema do Refined. Aí eu dei um upgrade já no cabo. para começar a montar agora o sistema mais completo. Colocar crafters, colocar storage bus e tal. Mas, galera, seguinte, próximos passos agora na nossa evolução. O uh... que, que, que nós vamos fazer? Nós vamos incrementar o nosso sistema do Refined. tá? É, e eu vou trocar esses sistemas de storage aqui, ó, por drawers. Aqui, ó. São três sistemas de armazenamento que eu tenho. Esse aqui, vou ter que trocar tudo por Drawer, tá? Uh, qual o outro? Ali na cantaria, né? Eu vou trazer todos aqueles blocos ali para cá e a gente vai armazenar isso aqui também. Montar, né? Aqui já tá montado dos Drawers, né? E lá no... Na nossa farm lá de móvel A nossa farm aqui com o bichinho aqui. O Trigme. Aqui em cima, então, vai ser Drawer também, ó. Beleza? Eu vou fazer em off, isso. Mas qualquer coisa, provavelmente, vai ficar uma parte pra fazer em... Em live. Vai usar HDs? Vou sim, querido. Eu vou porque... O sistema do ocultismo ele tem um tamanho máximo, então pode chegar uma hora que eu precise expandir o meu storage, tá? E o sistema aqui ele não vai suportar mais. Ó, nós estamos gastando um terço dele, tá vendo? Então pode chegar uma hora que ele não vá suportar mais uh, itens e eu precise guardar mais, entendeu? Então eu vou fazer uns HDs, sim para a gente ampliar o nosso sistema de storage. O drawer é muito caro antes, ainda é, ainda é. Nem o drawer em si, querido, oh, creuzinho, não, querido. O drawer, o caro é os upgrades, os upgrades que são caros. Ó, até agora eu só fiz o Blazing. Dá para fazer esse cara aqui? Deixa eu ver. Não, ainda não dá, porque eu não tenho Astral ainda. Precisa entrar no Astral para fazer esse upgrade. Tão caros são os upgrades do Drawer, sabe? é caro por causa da runa, hein? Cara, vai uma lodestone. Ah, tranquilo. Infus edição metal talvez seja o mais tretinho aqui. É, então, mas a, a ideia é essa, galera. Eu acho que pode ser uma solução boa pra gente de inventário e de management. Void é caro? Não muito. Não, não é não. É. Alumínio, cacto. Hum... Um favo qualquer, com chique não. Não é caro, não. <laughs> Mas é isso, galera. Então, amanhã a gente continua trabalhando aqui. Pode ser? Eu tô com fome, velho. Vou almoçar. Hoje já fizemos um belo de um... De um... Avanço no nosso sistema de storage. Em off. Eu vou continuar trabalhando lá na nossa estufa. Na nossa greenhouse. E a gente volta amanhã a partir das 6 horas da tarde, beleza? Eu vou pedir para vocês não saírem ainda. Vamos comigo num gank, galera. Para gente chegar lá com bastante gente. Dá moral para mim, dá moral para quem a gente gankar. É... E lembrando, galera, que nós temos lá o canal no YouTube, tá? Uh, e temos o Discord também. O primeiro Discord aí é o Discord aqui do canal. O segundo Discord é o Discord dos Guerreiros. É a equipe que eu faço parte, com vários youtubers e streamers. E vão lá, que vocês vão gostar. Eles fazem... Tem conteúdo de tudo quanto é tipo de jogo, galera. Que vocês vão curtir. Beleza? <todos> Ok? É isso, galera? Então Deixa eu ver quem que tá aqui online E essa semana, galera, tem live normal Então, todos os dias, a partir das 6 horas da tarde, não tem ninguém que eu conheça em live, galera Deixa eu ver quem que Vocês tá tem... aqui Ai, online caramba, Que susto e essa... É... Vocês têm alguma indicação? Vamos ver do Mine Boy, é de samba e nada mais e nada mais alguém tem alguma indicação galera não, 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 não. Obrigado você, Evelyn. Obrigado aí por ter curtido tanto a playlist e ter curtido também o estilo de jogo aí que eu faço. Que minha onda é essa, sabe, Evelyn? Eu gosto de construir uma coisa legal e que seja funcional ao mesmo tempo, sabe? Casmila, ela tava fazendo nível um ano aqui na plataforma. É mesmo? Deixa eu ver se eu acho. Ela tá fazendo Mine? Ela tá streamando Mine? Cadê ela? Ela tá jogando o quê? O nome dela na Twitch? Só o nome, o, o Evelyn, pra mim? Eu não achei ela. Se ela fazer fazendo mine, eu não achei. Casmila. Não sei dizer. Hum. Você não sabe dizer se ela tá fazendo mine ou não sabe dizer o nome dela na Twitch? Cadê, galera? Direto vocês indicam alguém. Hoje que eu tô pedindo, ninguém indica nada. Casmila, realmente não achei Casmila. <SILÊS> <silence> Domingo não tem ninguém. Eu tenho o perfil vermelho. Não achou não. Casmila Casmila não achou não, ninguém. Não, pera. Vamos lá, galera. Vamos na Casmila, indicação da Evelyn. É depois das duas, né, quis Vamos lá, então. Vamos conhecer o canal da Casmila que eu vou almoçar. Cheguem lá, galera, dando um buenas tardes para ela, assim ó. Buenas tardes para ela, beleza? E pessoal, quem chegou hoje, espero que tenha gostado da nossa live, tal. Esse jeito esquisito aí de fazer lives e tal, de jogar, de conversar. É, temos lives todos os dias da semana, a partir das 6 horas da tarde, tá? Só no domingo, que é a partir das 10 da manhã. E... e é isso. Tem YouTube também. Essa semana tem vídeo, tá? É isso aí. É... E valeu, pessoal. Muito obrigado por todos vocês. Obrigado aos subs e resubs também, né? E é isso. Valeu. Muito obrigado e até a próxima, beleza? Valeu, galera. Fui. Boa tarde para vocês. Bom domingo e boa semana para todos nós, hein? Valeu. Valeu, seu Fang.